Olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos novamente ao meu canal. E olha só, no vídeo de hoje eu quero mostrar para você então como que você vai fazer para criar aquele filtro do seu time, isso aí, aquele do seu time do coração, aquele time que você torce. Então hoje eu vou mostrar para você como criar um filtro. Vamos criar aquele filtro que fica em cima na cabeça ali, mostrando então a logomarca do seu clube aí, do seu time. Beleza? Então vamos lá. Hoje o vídeo é um pouco mais curto, vou fazer mais curto até porque eu já fiz um outro passo a passo. Vai estar aqui no card aqui, ou aqui no meu canal, tem o vídeo de passo a passo, como você criar um filtro dessa forma, tá? Então eu vou resumir bem, deixar ele mais curto esse vídeo hoje. Vamos lá para a tela então, para me mostrar para você como é que faz. Ah, eu não posso esquecer, claro. Se você ainda não é inscrito, então clica aí no botãozinho vermelho logo abaixo e se inscreve no canal, tá? Para você ficar por dentro de todos esses vídeos legais que toda semana a gente faz. Vamos pro vídeo. Muito bem, então pessoal, aqui no computador, primeira coisa, vamos abrir aqui então o Spark AR. Vamos abrir ele. E eu vou, como eu falei, vou resumir esse vídeo hoje, tá pessoal? Vamos abrir aqui um novo projeto. Eu já fui então pessoal lá no Canva, já criei, já peguei lá, eu criei minha moldura, tá? Pra quem não sabe então como, por que tem que ir lá no Canva, por que tem que fazer isso, tem o vídeo meu, vou estar deixando no card, como eu falei antes, ou aqui no meu canal tem como um passo a passo de você criar um filtro, tá? Então deve assistir aquele vídeo lá mais completo. Esse aqui então a gente vai dar uma resumida nele para o vídeo não ficar também tão comprido como o outro ficou. Então vamos lá, vou só ajeitar aqui, fica sempre muito grande aqui. Então eu vou alinhar aqui um pouquinho maior e vamos lá então. Primeiramente então a gente vai ter que precisar pegar aqui um Spark AR, um face tracker, vamos inserir ele dentro do face tracker. A gente vai colocar aqui um plane, né? Fica assim. Depois dele a gente vai ter que colocar um elemento, então aqui o elemento, então a gente vai clicar aqui, vamos criar um elemento. Aqui nós vamos renomear como símbolo Grêmio, só para nós saber. Opa, vou colocar aqui, renomear como Grêmio. Ué, por que não está querendo deixar eu renomear? Pronto, agora deu certo. Eu vou fazer do Grêmio, né, então, que é o time do qual eu torço. E aí vocês façam, claro, em casa aí, façam do time de vocês pra tá colocando lá no Instagram pra que as pessoas depois possam utilizar, beleza? Então tá bom. E o próximo agora, a gente vai vir aqui, ó, e vamos adicionar a imagem. Então vamos ir aqui no nosso computador, vamos procurar a imagem. Então vou achar aqui ela. Então aqui vai ficar melhor, ó. Então, deixem sempre uma logo transparente aqui. Então vem aqui agora. Eu vou vir aqui, vou colocar. Pronto, ficou na cara do homenzinho. Certo? Então, vamos pausar ele aqui. Aí, ó. E vamos vir aqui, ó, em plane, para nós ajustar essa logo aqui. Ficar aqui em cima. Vou deixar ela mais ou menos aqui assim. Por quê? Porque nós vamos zerar tudo aqui. Vamos zerar tudo aqui. Vamos zerar tudo aqui. Vamos aumentar o tamanho então para 2 aqui. 2 aqui. E 2 aqui. Olha aí pessoal, ficou legal, né? Vou subir só um pouquinho agora aqui. Ó. Aí, ó. Show de bola. Tá feito então aqui o nosso filtro de clube. Tá? Posso liberar ele aqui. E aí depois então, né? É só vir aqui em exportar para mandar lá para aprovação. Beleza? Pessoal, acabei esquecendo de comentar um detalhe importante, tá? Então, olha só. Quando você pega uma imagem, uma logo ou qualquer coisa que já é pronta, basta você deixar ela sem o fundo, tá? Deixando ela em PNG, que vai dar certo. Você só vai ter que ir lá e colocar ela ali no que eu mostrei no vídeo e puxar essa imagem. Mas se você quer criar algo que você quer escrever, alguma frase que você quer montar por conta própria, então você tem que ir lá no Canva,
tá? Eu indico o Canva, pegar lá um estilo Stories e você daí criar lá uma moldura e colocar dentro o que você quer escrever para que apareça ali em cima na tua cabeça, um pouquinho para cima, tá bom? Então isso é uma dica importante aqui também que eu esqueci de comentar agora no rolando o vídeo aí, esqueci de comentar isso aí e é bem importante você saber. Mas como eu comentei antes já, nesse vídeo que eu vou deixar no card aqui dentro do meu canal, tem um passo a passo de como você criar, assista esse vídeo também, que esse aí vai ajudar você a finalizar e mandar também para aprovação, tá? Você vai poder mandar lá para aprovação. Então eu vou mostrar para ti como é que ficou, né, esse filtro, tá? Vai passar aqui do ladinho como ficou o filtro. E se você ainda não me segue no Instagram, me segue lá, tá? Osmar Cola. Ali na descrição também tem um link para você me seguir e também vou estar deixando aqui Osmar Cola aqui embaixo. Me segue lá, se você tiver alguma dúvida, pode me chamar, fique bem à vontade, tá bom? E vamos que vamos. Então eu espero você no próximo vídeo, espero também que você tenha gostado desse vídeo e não esquece, se inscreve no canal e até o próximo. Tchau, tchau.